E aí, rapaziada, beleza? Sejam muito bem-vindos aí a mais um vídeo. Galera, já vou pedir desculpa aí que eu tô já um tempão sem gravar, correria muito grande. E outra coisa também, galera, eu gosto sempre de gravar vídeo onde você possa estar aprendendo alguma coisa. E nesse vídeo aqui vai ser importante para você que já tem caminhão, para você que vai comprar, porque de repente você se depara com uma situação dessa, muitas vezes deixa você ir tirando o sono, né? Esquenta a cabeça. E às vezes aqui nesse vídeo você possa estar identificando algo aí que para poder estar resolvendo o teu problema. Galera, é assim, quem tem assistido meus vídeos aí lembra que há uma semana para trás esse espigão aqui quebrou, né? E correu todas as bolas aqui para frente e tal. Beleza, beleza. O caminhão tava até carregado na época e tal. O moleiro veio aqui, trocou o espigão e tal. Com 3 dias depois, galera, correu tudo isso aqui para frente de novo, né? Só que dessa vez não foi o espigão, foi isso aqui, ó. Essa sapata aí, galera, ela quebrou. Quebrou e um pedaço foi para um lado, um pedaço foi para o outro. E as molas correu tudo de novo, certo? Beleza. Vim para a oficina de novo, cheguei aqui, o moleiro colocou, né, a sapata e ele percebeu que a do outro lado, ela também estava trincada e ela ia quebrar logo também. O que é que ele fez? Ele já trocou as duas. Deixa eu me ajeitar aqui só para vocês poderem ver, entender melhor, galera. Ele trocou as duas. Quando eu saí daqui, né, eu trabalhei, eu acho que fiz uma carga daqui no centro de distribuição, é perto, não deu para me perceber. Aí eu carreguei, beleza, fui para entrega, tudo normal. Na hora que eu tava voltando vazio, eu percebi, galera, que quando eu tirava o pé, o caminhão fazia um barulho, uma roncadeira muito forte, roncando muito feio mesmo, né? Então eu, na correria do dia a dia, até me esqueci que o moleiro tinha mexido aqui, né? E eu levantei todo aqui o sistema de transmissão aqui, cardan, tudo, levantei a roda do chão e rodei o caminhão no alto, verifiquei a cruzeta, luva, franja, verifiquei tudo certinho. E foi onde eu lembrei que o moleiro tinha mexido aqui, né? Então, galera, o que aconteceu aqui, ó? Deixa eu acender aqui para vocês poderem estar vendo melhor. Ó. Se vocês olharem aqui, galera, ó, a sapata ela tá ao contrário. O lado grosso tá para frente e o lado fino tá para trás, né? Se é que ela tem que ser o mesmo, ela tem que ter a mesma configuração da cunha. Tá vendo aqui, ó, que a fina tá para frente e a grossa tá para trás, ó, né? Só que a sapata ele colocou ao contrário, né? Dos dois lados. O lado grosso taca para frente e o lado fino tá para trás. Então assim, galera, qual que é a ideia do vídeo? Às vezes você tá com um problema no caminhão e você precisa só prestar atenção no que você mexeu um dia antes ou uma semana antes, para você poder estar identificando o problema, né? Para quem já é motorista já sabe o que aconteceu aqui, mas para você que às vezes não tem ainda um conhecimento, eu vou te mostrar aqui, ó, peraí. Eu acho que não dá muito para perceber no vídeo, galera, mas o diferencial tá apontando para baixo, tá vendo? Tá vendo? Ele tem que fazer isso aqui, ó. Trabalhar alinhadinho. E por que não faz carregado, Alexandre? Porque quando você carrega, automaticamente o peso, né? O peso faz isso aqui com ele, ó. Né? Então não faz barulho, né? Do jeito que tá aqui, galera, fica uma roncadeira, né? A ideia do vídeo é você, de repente você se depara com esse tipo de situação, né? Eu já vi pessoas desmontar diferencial, desmontar câmbio, desmontar tudo aí, né? Se é que muitas vezes
acontece de o moleiro inverter, que foi o caso aqui que o moleiro inverteu, e acontece também de você perder. Acontece também de você perder essa sapata, tá certo? Às vezes ela quebra, só basta, às vezes não precisa nem ser as duas. Se você perder uma só de um lado, já dá diferença e o teu caminhão começa a roncar e às vezes você perde o sono, esquenta a cabeça, desmonta tudo, né? Então, fica a dica aí no vídeo, galera, levando em consideração que eu gosto sempre de fazer vídeo para você sempre estar aprendendo alguma coisa, né? Então, isso aí vale para tudo, tá? Aconteceu algum problema no caminhão, né? Vendo que você mexeu antes, beleza? Isso aí é muito importante. Aí, rapaziada, finalizou o trampo já. Olha a diferença. Ficou alinhadinho, rapaziada. Então é isso, espero que vocês tenham gostado da dica do vídeo. Obrigado por ter assistido. Valeu, abraço.